Tela, agora a gente vai falar de coisa boa, vamos até Navegantes. Por lá a festa vai ser boa também. A Juliana Ceni conta pra gente. Aí, Juliana, bom dia! Oi, Lucas, bom dia para você também, para todos que nos acompanham aqui na nossa região. Também já estamos no clima do carnaval, porque começa hoje as festividades por aqui, especialmente a grande expectativa é na cidade de Navegantes. Toda a estrutura já foi montada, com arquibancadas, camarotes, também a pista já foi toda pintada de branco para o desfile também das escolas de samba. A expectativa aqui na cidade é receber mais de 100 mil foliões durante os 5 dias de festa. O carnaval começa hoje com o tradicional baile azul e branco, às 21h, e participação da banda Jacarezinho e Fernanda Liz. Já no sábado, né, no dia 18, será o carnaval infantil. E no domingo acontece o tão esperado desfile das escolas de samba aqui da nossa região. A gente está falando do Estrelinha do Mar, Unidos do Amanhã e também Jardim das Palmeiras, a partir das 20h de domingo. O acesso aos camarotes, arquibancadas é de graça, mas é preciso fazer um cadastro ali no site da prefeitura, onde tem o link. Na segunda-feira tem mais carnaval por aqui. A folia continua, desta vez com o trio elétrico e os tradicionais blocos de rua aqui nessa avenida que a gente está mostrando, a beira-mar, que é a Avenida Adolfo Cirino Cabral. Shows nacionais também devem acontecer por aqui na programação, nas noites do dia 18, 19 e 20. Com nomes como Lucas Beat e MC Kevinho vão animar os visitantes. Daí tem que pagar os ingressos, que também estão num custo aí de um preço popular e podem ser adquiridos no site Navega Folia. Olha, Lucas, tudo preparado então para muita diversão por aqui. A expectativa é grande. Lembrando também que os foliões não podem trazer bebidas, nem objetos cortantes. Pode trazer a cadeirinha de praia, mas não pode trazer o guarda-sol. Então, se chover, é bom trazer uma capa de chuva. E a alegria e a festa por aqui estão garantidas no Carnaval de Navegantes, que começa hoje, logo mais. Volto com você. É isso aí, convite muito bem feito.